Olá, turminha do G5, olha o coração na prova batendo de saudade de vocês. A prova tá com muita saudade. Mas sabe de uma coisa? Tá sendo muito bom ter aula Zoom, porque eu vejo você, escuto você, a gente troca algumas ideias, né? A gente fica mais de pertinho, um pouquinho, pelo menos, matando essa saudade, tá bom? A nossa aula de hoje vai ter uma surpresa. Quem aí gosta de surpresa? Ah, eu espero que você goste. Na aula de hoje nós vamos falar sobre um novo projeto da turminha do G5 com a Proisnara. Sabe o que é esse projeto? Bom, deixa eu explicar para você. Nesse projeto nós vamos trabalhar palavras, vamos trabalhar sílabas, deixa eu ver mais o que, vamos trabalhar cores, tamanhos, vamos trabalhar pequenas palavrinhas para você começar a ler. E sabe o que é mais de gostoso? Isso tudo vai ser feito com o nome de animais. E aí você vai me dizer, que animal é esse? Onde ele mora? O que ele come? Como que é o pelo dele? É grosso? É macio? É fofinho? Tem no Brasil? Ou tá lá no Japão? Ou será que tem lá na Europa? Ah, através desse projeto nós vamos conhecer o mundo dos bichos. E para isso eu trouxe um amiguinho para você. É o novo amiguinho de vocês, da turminha do G5. É o Bicho Beto! Olha só que legal! Esse daqui é o Bicho Beto. Através deles que nós vamos conhecer um pouquinho das palavras e das letrinhas do alfabeto. Você já sabe que lá no nosso alfabeto tem as vogais e tem as consoantes. Já estudamos sobre isso. Agora nós vamos juntar consoantes com vogais e vai formar palavrinhas. E vai ser com a ajuda do nosso amiguinho aqui. E hoje o nosso amiguinho já vai apresentar um animal. Uma dica para você, esse animal ele vive na água, ele é grande, então fique de olho no vídeo, preste atenção na aula de hoje e até mais. Um beijo, eu amo vocês. Então, turminha do G5, aqui nessa vasilha com essa água, vamos fazer de conta que é o mar. E dentro do mar tem um animal que está escondido, que o Bicho Beto falou. O Bicho Beto vai apresentar o primeiro animal que está dentro do mar. Vamos ver quem é? Que animal será que vai ser? Nossa! Que é isso daqui? Ah, é uma baleia. Vocês conseguem ver? É uma baleia. Olha só. Nessa baleia está escrito B-O-B. O-Bo. Nessa baleia está escrito, olha, nessa daqui está escrito, eu espero que você esteja conseguindo aí na sua casa ler. Que letrinha que está nessa baleia? Bi. E vamos ver se tem mais alguma. Ah, parece que tem uma aqui. Vamos procurar? Ah, olha só essa. Ba. E nessa daqui tem o que nessa daqui? Bu. Bo. Você tá conseguindo ver? Olha só que legal. Bo. E aqui? Bé. E aqui? Buba. Que linda a baleia, né? Bi. Olha só que linda a baleia. Espero que você tenha gostado dessa experiência. E a tarefinha de casa é você fazer exatamente isso. Pegar uma vasilha igual a essa. Você vai colocar água e também tinta azul. E no papel embaixo da vasilha você vai colocar, olha, as baleias escrito com as letrinhas que você quiser, tá bom? De preferência a família silábica. Ba, be, bi, bo, bu, ba,
bé, bi, bo, bu. Tá bom? Então é isso. Tchau, tchau. Continue de olho no vídeo, porque a aula ainda não acabou. Beijos! Essa é a letra B. Vamos ver o som que a letra B faz? B. B. Agora é a sua vez. Repita comigo. A letra B pode se juntar com as vogais A, E, I, O, U. A letra B mais a vogal A dá o som Ba. Ba, leia. A letra B mais a vogal E dá o som B, de besouro. A letra B mais a vogal I dá o som BI, bicicleta. A letra B mais a vogal O dá o som BO, bola. A letra B mais a vogal U dá o som BU, buraco. Fique de olho nessa musiquinha, cante junto para você aprender a família silábica do B. O B sozinho é muito tristezinho, ele precisa de um amiguinho. Vamos chamar a letrinha A. Como vai ficar? O B sozinho é muito tristezinho, ele precisa de um amiguinho. Vamos chamar a letrinha E. Como vai ficar? O B sozinho é muito tristezinho, ele precisa de um amiguinho. Vamos chamar a letrinha I. Como vai ficar? Bi, bi, bi. O B sozinho é muito tristezinho, ele precisa de um amiguinho. Vamos chamar a letrinha O. Como vai ficar? Bo, bo, bo. O B sozinho, muito tristezinho,